Dum, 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 dum. Eu sou o solzinho e eu quero te mostrar Que a gente tá na temporada 4. Eu tenho amigos, como vocês podem ver. Aqui é bem legal, vocês podem ver eles. Eu sou o solzinho, eu sou o urso de sol, o pássaro negro, sou o teu, sou o cachorro e tem mais. Sarabolinha, na linha, ela é divertida. E além de também o Patete, que é o maior voador. Vem brincar e se divertir com o Sol e Sutris e os teus amigos. Vem brincar e se divertir com o Sol e Sutris. Temporada 4, uhul! Sol e Sutris, temporada 4. Sol e Sutris, o soluço do pássaro negro. Eu acho que eu tô com vontade de pegar algo na geladeira. Já sei, eu vou pegar os meus mirtigos. Oi, pássaro negro, o que você vai fazer? Eu vou comer mirtigos. Pássaro negro, só não como muito rápido. O que pode estar de errado? O que aconteceu? Ai! Vixe, pássaro negro, você comeu muito rápido e você ficou com soluço. Ai, ai, ai. E agora? O que eu posso fazer? Eu também não sei. Já sei, eu posso te dar um copo de água. Um copo de água pode te ajudar. Boa ideia! Eu só vou lá pegar. Pronto. Ai! Ah, não. Caiu água em mim. Ai. E agora? Ai, ai, ai. Como é que faz o passar? Eu ouvi algum barulho estranho. O que está acontecendo aqui? O pássaro negro está com soluço. Ele comeu muito rápido e ficou assim. Já sei, eu posso te ajudar em algo. O quê? Vem aqui. O que você quer? Vamos brincar de um jogo? Mas o que a gente vai fazer com o jogo? Vamos assim, ó. Vamos ver quem sobe o moinho mais forte. Mas o que isso tem a ver com... Você já vai entender. Primeiro eu. Agora é a sua vez, Pastel. Tá bom. Você tem que segurar muito, você tem que pegar muito ar para você conseguir soprar melhor o moinho. Tá bom. Já pode ir. Não! Puxa vida, foi embora. Não tem problema. Mas e agora? O soluço passou? Eu acho que sim. Eu acho que deu certo. Não! O que está acontecendo? Me ajude, pessoal. Eu tenho que pensar em algo. Já sei! Um susto pode ajudar. Pode ser. Tenta me assustar, Tebrual.
você bateu em mim. Desculpa. Um soluço incontrolável aqui. Um soluço não deu certo. E agora? O que eu vou fazer? E agora? Alaskan, é que eu tô com soluço, né? Eu ainda tenho que pensar em um jeito, mas não sei qual. Tá bom, Alaskan, continue dormindo. Eu tenho que pensar em algo. Alaskan! Não! A gente vai se bater, a gente vai se trombar. Não! Ufa, tá finalmente tudo limpinho. Eu ouvi alguém gritando, deixa eu ir lá ver. Aguentem firme, vou salvar vocês. Que susto. Quase que a gente se trombou, eu e o Alascão. Cadê meu soluço? Pássaro negro! O susto foi tão grande que o seu soluço acabou. Aê! Eu preparei umas maçãs para você comer. Vamos lá, vou chamar a Tebrual. Tebrual! O quê? Quer comer maçãs comigo? Sim! Vamos lá! Agora sim, sem pressa e sem soluço. Parabéns! Você aprendeu a sua lição. Então eu vou ensinar isso para a galera. Uhul! Gente, quando vocês forem comer algo, nunca comem depressa. Porque se você comer depressa, você pode ter soluço. Além de você também se engasgar. Te deu o risco de você se engasgar. Então, comem a sua comida na velocidade certa. Nem muito rápido, nem muito devagar. Porque se você também comer muito devagar, vai desperdiçar muito tempo para você fazer outras coisas importantes. Então, se você aprendeu a sua lição também, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todos os vídeos. Estamos em rumo aos 6.000 inscritos, então é só isso. Tchau, tchau! Deus te abençoe! Uhul! Vem brincar e se divertir com o Sol e Sutris e os teus amigos. Vem brincar e se divertir com o Sol e Sutris. Temporada 4. Uhul! Sol e Sutris, temporada 4.